vídeo do YouTube. Eu estou aqui para fazer mais um vlog de slime. E gente, estou aqui com minhas amigas para dar nota para Ivone depois de 0 a 10. Então, primeiro vamos começar com a cola. Estou aqui com esse potinho. Esse ajuda das amigas também. A produção tá linda. Acho que já foi muito. Acho que já foi tudo. Já foi tudo. Já foi mais tudo. Já foi tudo que era. Agora o creme vai virar escuro. Depois vai botar. Gente, eu perdi a tampa. É só apertar que ela sai, é. Aí pronto. Gente, é porque essa espuma, sem aquele negócio de apertar, dói muito, porque é um cano. É um caninho. Gente, a gente vai dar para o vídeo e até daqui a pouco. Em 3, 2, 1. Gente, voltei aqui com minhas amigas. A gente conseguimos um pouquinho de tempo. E, gente, aqui a gente agora tem que mexer muito. Sim, a gente tem que mexer muito bem, porque é branco e branco. E tem que estar bem homogêneo, olha só. Dessa texturinha aqui, ó. Sim, galera. E depois a gente vai botar o corante. Vai ser outra coisa difícil. Aqui é tem gel, gente. Tem gel, top. É. Tem um brinquedo aqui embaixo. Tem brinquedo aqui embaixo. Coloquei corante vermelho. Muito, tá ficando lindo. Gente, e é muito enquanto eu coloco no glitter. Não, deixa eu... Gente, ficou rosa. Tem que colocar mais porque ele já tem slime rosa. Slime de cor repetida. Sim, eu estou aqui de novo, como vocês notaram. Não, porque eu pego do condomínio que eu agora. E, gente, olha só. Eu gosto de slime repetido. Eu tenho uma rosa. Sai um pouco de slime rosa. Eu acho muito... Agora a água boricada e o... Não, Tá bom, mãe. Tá muito rosa já. ela quer um vermelho. Não, mas não dá o tom vermelho. Ele é meio... É vermelho morango. Aí ele tem que ficar... Na Não cor dá do o tom chocolate. vermelho. Gente, dá uma melação. Sim, dá uma melação. Vou colocar isso tudo. Ai, bastante brilho. Ai, deixa eu mexer. Tá bom, vai. Acho que não tem mais, não. Acabou. Acabou, mamãe. Agora eu tô mexendo. Vai, mexer. Gente, o glitter não deu efeito. Cuidado pra não manchar o cabelo, viu? Bom, deu um pouquinho de efeito, mas a câmera não fez nada pra ver. Põe a E água agora boricada. a gente... Gente, mas onde que a gente vai fazer essa mistura? Aqui. Vai ficar fraco. O único problema, né? Bom. Cuidado, o bicarbonato é o que endurece a moeba. Se você botar muito, ele vai ficar duro. Bote só... Aqui, só um pouquinho, ó. Não, menos, gatinha. Pode bater. Colherzinha, pode bater mais. Aqui, esse bicarbonato de que minha vida, assim, gente. É, pronto. Misture. E vai botando aos poucos. Misture na água bem. Na água boricada. Ai, derrubou. Bota mais. Ah, não. Isso aqui era só sujeira. Pronto, misture bem e vai colocando. Tá bom, mamãe. É porque Vai ficar duro. O mal de criança é a teimosia. E vai colocando agora o líquido aos poucos. Não, sai. Gente, deixa eu ir misturando. Eu vou misturando enquanto... Não, deixa eu ir misturando. Uma vai botando e a outra vai misturando. Eu vou colocando. Meu Deus, ó. Já tá mais um pouquinho de pressão, mas não pode muito, senão ela pode ficar muito, mas muito dura. Gente, é porque... Eu fiz bem. Mexe bem. Deixa eu ir mexendo com ela assim, rapidinho. Ela é muito ansiosa. Deixa eu... Vai,
vamos nesse. Gente, olha só. Que coisa. Mais um pouquinho, vá. Meu Deus. As pouquinho vai dando um ponto. Olha só. Quando tiver... Já... Oi. A produção tá aqui me ajudando. Vai. Quando desgrudar do pote, aí a gente vai ter que ir sovando. Gente. E aí? Põe mais água boricada. Podem fazer aqui a misturinha, a misturinha. Foi que eu fiz pouca, gente, porque eu sempre morro de medo daquilo lá acontecer. Olha o rastro que a produção fez. Mexe, tá bom. Será que vai dar certo? Vai ter que sovar depois na mesinha. Sim. Já desgrudou? Nada ainda? Nossa! Você não vai botar um pouquinho de água boricada, não? Tá indo, gente, tá indo. Já tá? Já começou mais rápido. Gente, esse slime tá dando mais trabalho até da história no meu canal aqui, gente. É só isso. Tá Peraí, muito vai. mole, mais misturinha. É porque eu botei pouco. Não, peraí, vá. Misturinha. Deixa eu fazer a misturinha. Gente, sempre a misturinha. Quanto você pode colocar lente? Bom, líquido de lente de contato, ou bórax com água, ou bicarbonato de sódio com água boricada. Vamos lá? Tem muitas opções. Tem que mexer. Aí agora tá dando. Tá dando ponto. Só mais um pouquinho. Mas mãe. vai dar tudo errado. Olha, tá dando um ponto. Gente, eu acho que assim Vai. Não tem nada não, água boricada. Água boricada não tem problema, gente. Água boricada não tem limite. Você pode colocar um pote inteiro de água boricada. Deixa eu mexer agora. Olha, tá ficando bom. Cuidado. Gente, sempre tem Rapaz, eu acho que eu vou dar pausa nesse vídeo. Quem vai terminar sou eu, esse slime, viu? E é 1, e é 2, e é 3. Não, eu tô só resumindo. Tem que... Ah, Daqui a pouco. E pelo menos Joga melhorou, aí. gente. joga um pouco. Aí, Olha, tá dando um ponto. pronto, Agora. solta. Vai sem parar agora. Sem parar agora. Agora é a hora do sem parar. Aí depois eu vou derramar e a gente vai sovar na mesa. Bom, gente, vão tirando e colocando É. na mesinha da brinquedoteca. Uhum. Tem que fechar aqui. Gente, Vai, então a relação. Vocês têm que se lembrar de dar Joga um pra lá. like e se inscrever no canal. E botar as notificações do vídeo pra não perder nenhum vídeo novo. E botar aí Virando. nos comentários. Quem é que vai meter a mão? Eu Então vou. vai. Ah, não, eu, porque ela já mexeu. Tem que... Vamos. Vai, divide. Vai. Vai. Bora. Mete a mão. Vai, mete a mão. Mete a mão pra botar na vasilha. Tira da Tira a vasilha. colherzinha. Colher não. Ah, vamos. Não Bora. tem que ter nojo. Bora lá. Quem vai mais? Vai e vai salvando na mão até soltar. Ai, vou dar uma pausazinha aqui só pra tirar o restinho. Gente, até... Alguém pega Pra salvar. E aqui tá botando tudo na minha mão. Vai jogar água aí pra soltar essa daí, água boricada. Slime, você não pode pegar só porque eu não. Peraí, tia, deixa ela aprontar. Oi, se colar na roupa. Não, sai daí. Bota essa também. Vem cá, bota aqui. Jogue água boricada pra ir soltando. E vá salvando. Essa foi Na a mão, isso. é. Tá soltando. Tá bom, não coloque mais não. Assim, aí vai soltando, é. Isso. Olha, gente, tá ficando ali. Não, já não tá mais ainda. Tá gravando? Tô. Ai, gente, olha como tá ficando. Pega um pozinho, vai, joga um pouquinho na mesa pra ver se Não, solta. pozinho. Não tá com a mão suja. Ninguém vai Nossa, meu Deus. pegar. A produção vai pegar. Ô, Jesus, que A confusão. produção tá aí de boa. Gruda na roupa. Grudou na roupa? Frente. Grudou na roupa, foi? Foi dele. Olha. Ai, mas já tá dando ponto. E aí, tá dando ponto? Gente, não coloca muito. Mãe, não coloca muito, pelo amor de Deus. Ai, mas já tá dando ponto. Vai dando Ó, eu vou jogar assim na mesa e vocês vão dando ponto aí, ó. Tá bom, mãe. Tá bom. Senão vai ficar muito dura. É,
É, vai juntando com a mão, ó. E vocês, quem tiver, isso, vai salvando. Olha a minha. Ela é muito ótima. Ai, tá Vai, uma cor. deixa eu ver. Eita, uma cor chiclete. Você pega na sua mão, olha. É uma cor de chiclete de tutti-frutti. Pronto, tá soltando? Agora? Tá. Isso. Ó, tá vendo? A dela já tá dando ponto já, olha. É, gente. Tem que ir salvando pra soltar. Gente. Pronto, aí, aí. E aí, tá dando certo? E o seu, Mayara? Já deu? Já deu certo? Gente, cuidado pra não grudar na roupa. Pois é, né? E nem no sofá, senão a vai ter mãe... que lavar. Ai, aquela briga toda. Pronto? Não, gente. Conseguiu, mãe? Eu consegui, olha. Gente, depois vai ter que limpar tudo. não Eu pode limpo, eu limpo. A minha eu consegui. Ó, e a dela já deu, aí já tá estralando aí. A minha também. Eu tô aqui grudando na Deixa eu mão. fazer aquela gente. Cadê? A sua já tá, mamãe? A minha já tá. Já? Uou. É porque eu peguei pequenininha. Aqui, ó, gente. Pronto. Então todo mundo conseguiu? Fazer uma slime. E, gente, Então,